30, questão de matemática da FUVEST 2013, primeira fase. Eu vou sair é da frente para você ler, pausa o vídeo, lê primeiro, depois eu faço com você, beleza? Ah, aproveita, se você já é inscrito no canal e confia no meu trabalho, deixa um likezão nervoso, mas deixa agora, porque eu sei que você esquece depois, tá bom? Se você não é inscrito no meu canal ainda, não precisa deixar like, só aproveita, aprende matemática aqui e seja bem-vindo, tá bom? Aí, se você gostar, eu te convido a se inscrever no canal. Bora! O mapa de uma região utiliza a escala de 1 para 200 mil. A proporção desse mapa contendo uma área de preservação permanente está representada na figura na qual AF e DF são segmentos de reta. O ponto G está no segmento AF. O ponto E está no segmento DF. ABEG é um retângulo? BCDE? BCDE, achei. É um trapézio. Se AF mede 15, isso aqui eu quero marcar. Vamos lá. AF mede 15, AG mede 12, AB mede 6. CD mede 3. E DF mede 5, raiz de 5. Que beleza, hein, de número. Isso indica os valores em centímetros no mapa real. Então a área da, da APP, da área de preservação, é. Ele quer que eu calcule essa área toda. Do mapa, que vai estar em centímetros quadrados. Aí ele quer que eu use a escala para converter a área para quilômetros quadrados. Vamos começar pela escala rapidinho? Que essa parte é um pouco treta. Pessoas, quando ele diz pra gente que a escala é de 1 para 200 mil, coloque aqui 2 vezes 10 elevado à quinta potência, tá? 200 mil. 1 para 200 mil, essa é chamada de escala linear. Essa é a proporção entre linhas correspondentes. Quer dizer que se eu quiser pegar esses 6 centímetros do mapa e transformar na vida real, eu vou multiplicar esses 6 centímetros por 200 mil. Tá legal? E isso vai dar a quantidade de centímetros da vida real. Aí eu converto para quilômetros. Só que, nesse exercício, eu vou ter que calcular a área disso aqui tudo, que vai estar em centímetros quadrados, e depois converter a área para a vida real. Se k é a razão linear de proporção, a razão entre as áreas, que é a razão superficial é k ao quadrado, que é de 1 para 4 vezes 10 a décima potência. Eu levei ao quadrado aqui ó. tá legal? Então essa daqui é a razão entre linhas. Essa é a razão entre áreas. Qual que é a ideia? Primeiro eu vou descobrir a área do pequeno, depois eu vou usar isso para descobrir a área do grande. E aí eu vou converter para quilômetros quadrados. Tá bom? Agora vamos para a geometria plana. Vamos lá tentar resolver e descobrir a área disso daqui. Ó, essa primeira área aqui, quer ver? Ah, ele não deixa eu entortar. Calma aí. Calma aí que consigo. Isso, beleza. Aqui assim. Essa primeira área aqui é a área de um trapézio. Para calcular tá fácil. É só fazer base maior mais base menor vezes altura dividido por 2. Então essa área amarela Vai ser base maior, que mede 15, mais base menor. Quanto é que mede isso aqui? 12. Está aqui, ó. Está legal? Mais 12 vezes a altura, que é 6, dividido por 2. Eu sei que muitos de vocês estão acostumados a colocar todo mundo sobre 2, mas tanto faz. Beleza? Deixa aí, por enquanto, eu não vou fazer essa conta. O problema desse exercício vai ser calcular. Essa área vermelha aqui, ó. Por quê? Eu sei que a base maior é 12, a base menor é 3, mas eu não sei a altura. Tá legal? Como é que eu vou fazer para descobrir a altura? Posso pensar assim. Eu sei que tudo isso é 15. E eu sei que isso é 12. A subtração dá 3, certo? Então eu sei que isso aqui mede 3. GF mede 3. E eu sei que aqui mede 6. Tá legal? Nesse triângulo aqui, ó, retângulo, eu consigo descobrir essa hipotenusa. Tá. Peguei. Isso aqui vai ser útil. Tem um truque legal para descobrir essa hipotenusa, tá? Truque que eu uso é para fazer Pitágoras de cabeça. Eu penso assim, ó, tanto esse quanto esse são múltiplos de 3. Então, dividindo por 3, aqui dá 1 e aqui dá 2. Eleva ao quadrado, eleva ao quadrado e soma. Vai dar 5. Então aqui é a raiz de 5. Aí multiplica de volta por 3. Dá 3 raiz de 5. Nossa, Gabs, muito avançado para mim, não entendi nada. Tá bom, então vem aqui no cantinho. Aqui é 3, aqui é 6. Aqui é x x ao quadrado é igual a 3 ao quadrado mais 6 ao quadrado. Isso dá 9 mais 36, que é 45. Então, x ao quadrado é 45, x é raiz de 45. Só que 45 é 9 vezes 5. Então, x é igual a raiz de 9, que é 3, raiz de 5. Beleza? Só que esse método aqui foi bem mais da hora, né? Bem mais rápido. Tá. Só que se isso tudo é 5 raiz de 5 e isso aqui é 3 raiz de 5, então o que sobrou aqui é 2 raiz de 5. Aqui é 2 raiz de 5. Agora, olha esse triângulo. Ó. Pessoas, esse triângulo é semelhante a esse. Tá legal? Significa que os lados estão na mesma, nas mesmas proporções. O que, que eu preciso fazer, ó? Para sair daqui e chegar aqui? É só tirar o raiz de 5. Então esse pedacinho aqui mede 2. E o que, que eu preciso para sair daqui e chegar aqui? É só dobrar. Então esse daqui mede 4. Pronto. Então a altura desse trapézio vermelho é 4. O que, que eu fiz aqui? Semelhança de triângulos. Só que de uma forma meio disfarçada, tá bom? Animal. Então qual que vai ser a área vermelha? A área vermelha vai ser base maior, que é 12. Opa. 12 mais base menor, que é 3 vezes a altura, que é 4 e dividido por 2. Beleza? Vou fazer a conta rapidinho aqui, ó. Aqui dá 3. Aqui dá 2. Aqui ficou 27 vezes 3, que eu decorei que é 81. Aqui ficou 15 vezes 2, que eu decorei que é 30. Então a área da APP na maquete é 81 mais 30, que dá 111. 111 centímetros quadrados. O que, que eu preciso fazer ainda? Eu preciso pegar a área da maquete e transformar na área real. Como que eu vou fazer isso? Usando a proporção entre áreas. Ou seja, eu vou pegar esse cara aqui e vou multiplicar por 4 vezes 10 a décima. Tá bom? E isso vai me dar a área da preservação vai ser. 444 vezes 10 décima centímetros quadrados. Só que ele quer em quilômetros quadrados. Pessoas, claro, se você já chegou aqui na hora da prova, já marca a alternativa E, beleza? Porque a conversão não vai mudar esses valores, só vai mudar as potências de 10. Então vai ser 444 quilômetros quadrados. Mas você está aqui no vídeo porque você quer ajuda, certo? Então eu vou te ajudar a converter isso daqui. Eu gosto de pensar... Deixa eu apagar isso aqui, ó. Eu gosto de pensar nessas unidades com seus prefixos. Então, quando eu penso em centímetros, isso daqui é só uma forma abreviada de falar centímetros. Quando eu digo centímetros quadrados, isso é tanto sente quanto metro ao quadrado. Beleza? Só que cent é 10 elevado a menos 2. Então, isso é 10 elevado a menos 2 vezes metro ao quadrado. Beleza? Mas, Gabs, eu não quero metro, eu quero quilômetro. Tá bom. Então, você pode fazer assim. Olha que legal. Você pode colocar um quilo. Quilo é 10 ao cubo, não é? Eu não posso pegar e colocar do nada. Mas aí eu compenso essa adição de 10 ao cubo dividindo por 10 ao cubo. Isso aqui que está em vermelho ó, é neutro. Tá? Eu coloquei e tirei. Aí, 10 a menos 2 dividido por 103 fica 10 a menos 5. Então, 1 um centímetro quadrado é 10 a menos 5 quilômetro, tudo ao quadrado, que dá 10 a menos 10 quilômetro quadrado. Ou seja. Isso aqui vai dar 444 vezes 10 elevado a 10 vezes 10 elevado a menos 10 quilômetros quadrados. O 10 a 10 corta com o 10 a menos 10 e a resposta deu 444 quilômetros quadrados. Gabs, não tem um outro jeito assim de fazer isso sem pensar em potências de 10? Tem um jeito que é mais bebezão, tá? Que você aprendeu muito tempo atrás, mas é legal, a galera gosta. Lembra daquela tabelinha? Quilômetro, hectômetro, nem lembro mais como é que era, é HM, né? Hectômetro, decâmetro, metro, decímetro, centímetro, milímetro. Lembra dessa tabela? Então, se eu tenho ali ao quadrado, ó, se fosse 444 centímetros, se fosse linear, a gente ia escrever 444 com o último algarismo terminando aqui nos centímetros, não é? E aí eu quero saber quanto isso seria em quilômetros, eu vou adicionando zeros. Eu coloco zero aqui, zero aqui, zero aqui. Aí pronto. 444 centímetros são 0,00444 quilômetros. Mas essa tabela também vale para quadrados. Que é muito louco. Olha isso aqui, ó. Se eu tenho 444 centímetros quadrados e eu quero quilômetros quadrados, eu também vou adicionando zero. Só que eu adiciono dois zeros. Eu coloco dois zeros aqui, dois zeros aqui, dois zeros aqui. Beleza? Tá certo isso? Calma aí, calma aí, calma aí. Pera aí, antes de eu falar bosta. Aqui ficaria... Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Falta esse e esse, né? Ai, não funciona pra esses números. Tipo assim. É como se eu tivesse colocar um zero extra aqui e um zero extra aqui. Tá legal? E aí eu teria a vírgula. Eu precisaria sempre de dois números em cada casa. Essa é a ideia, tá? Aí eu teria a vírgula aqui, ó. Tá bom? E aí eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 casas depois da vírgula. Beleza? Mas tá vendo que é mó treta, né? Quando a gente trabalha com quadrados e cubos. melhor coisa que você pode fazer pra sua vida, tanto pra matemática quanto pra física, é saber converter aqui, ó, os prefixos em potências de 10. Beleza? Isso daqui é lindinho. Vou até apagar essa tabela aqui, porque acho que ela vai mais atrapalhar do que ajudar. Tá bom? Mas é isso aí. Espero que tenha dado para tirar todas as suas dúvidas sobre esse exercício. Se você tem alguma dúvida ainda, pode mandar aqui nos comentários que eu tiro para você. E se você achou que o vídeo ficou bom e quiser me ajudar com o canal, deixa um like, beleza? Me ajuda demais. Eu já aproveito e te convido a se inscrever aqui no canal para ser notificado dos próximos vídeos e principalmente das próximas lives surpresas, tá bom? Aí você vai ter que ativar o sininho. Então dá um peteleco no sininho também para ser notificado dessas lives. Sempre prazerzaço revê-los. Um beijo e até a próxima questão. Tchau.